Olá, seres desconhecidos, que nos falando, bem-vindos a mais um vídeo de Stranded on the World. Beleza, galera? Em off eu fiz bastante coisa até, né? Comparado com o que fiz antes. Eu comecei outro mundo, eu acho. Não. Não sei. Tô um pouco confuso. É, eu comecei outro mundo. Eu comecei outro mundo, galera. E por que eu comecei outro mundo? Quantas vezes, né? Porque eu, uma vez, entrei nesse. Ah, não, não. Calma, calma. Vamos ter. Calma, calma. Eu acho que eu comecei outro mundo, tá? Eu não tenho certeza. Ou não comecei outro mundo. Não, eu não comecei outro mundo. Mas eu peguei, terminei de pegar as pedras. Fiz aqui a quest, eu vou mostrar pra vocês. Fiz aqui a quest do portal. E realmente é um portal que te manda pra outra dimensão. Coloquei ele aqui, ó. Quando eu clico com o botão direito, vamos aproveitar e clicar. Eu sou teleportado para essa dimensão. E é uma dimensão. Ih, pior que eu devia ter trago uma coisa antes pra cá. Mas tudo bem. É uma dimensão que é como se fosse o Deep Dark. Pra quem já jogou antes com Extra Utility minerando Deep Dark, é tipo essa dimensão aqui. Essa dimensão aqui, ó, é só minério, beleza? Eu fui cavando, cavando até chegar lá e encontrei bastante minério, beleza? Até, né? Até bastante minério. Pra clicar, você clica no botão direito e você volta. Perfeito. É, além disso, eu fui minerar lá bastante, só, né? Peguei pedra que terminei, fui lá minerar. E eu não criei outro mundo não mesmo, é o mesmo último. E eu tenho essa quantidade de minérios cozidos, entre aspas, né? Digamos assim. É, dois diamantes, blá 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 blá. E minérios que não foram cozidos ainda tá aqui. Ok? Não foi muito, porque eu tive que criar um mundo novo. Eu não lembro do que eu fiz, mas eu tive que fazer mais. Ah, tem mais minério. Eu tive que fazer outro mundo em algum momento, tá? Faz um tempo já que eu fiz isso, então não realmente não tô lembrando. Ok, além disso, eu fiz pistão, não sei por quê, e também tem esse Survivalistic Generator. Eu acho que eu ganhei daqui o Survivalistic, beleza. E o que eu quero prosseguir com hoje, galera? Eu tava tentando ver aqui uma coisa pra mim poder fazer dobrar esses minérios, né? Duplicar. Mas pra isso eu vou precisar progredir aqui com o MSV Engineering. Então é o que nós iremos fazer hoje, beleza? Só que, se não me engano, pra fazer ele precisa de papel, e eu tenho papel. Ah, minha plantaçãozinha aqui tá dando frutos, beleza? Toda vez que eu tenho bastante, eu já pego aqui o. Eu tô comendo batata no momento, né? Mas toda vez que eu tenho bastante aqui, eu já faço mais terra ainda. Por exemplo, cana-de-açúcar eu tenho, né? Algumas aí. Só que a parada é. Eu preciso de cana-de-açúcar e não cresceu ainda tudo, né? Cresceu só uma aqui, pelo visto. Tudo bem, enquanto tá aí, vamos só. Não, eu vou ter que arrancar dali pra fazer o livro de qualquer maneira. Então vamos pegar aqui. E fazer o machadinho, acho que são dois, velho. É, Hammer. Não, caraca, tá difícil escrever hoje. Isso, pronto. Agora foi. É que eu tô com a mão meio diferente do teclado. Engineer's Hammer, beleza. Nossa, calma, acabei de ver uma coisa. Eu preciso. Ah, não, pode ser o graveto normal mesmo. Isso aqui, e a gente coloca um. Uma linha. Eu tenho linha em algum lugar aqui, beleza? Aqui eu tenho linha. Vou até pegar, acho que vou pegar dois packs dessa linha aqui pra fazer uma coisa. Calma, deixa eu terminar aqui de craftar isso. Hammer. Ah, uma coisa que eu tô fazendo, galera. Deixa eu ver se tem aqui cobre. Tenho, né? Porque eu não teria. Eu tô pegando 5 cobres e tô fazendo isso aqui, ó. Tum, tum, tum. Que, se vocês pararem pra perceber, lá no meu. Isso, um Copper Hammer. Tem vários, beleza? É, mas nessas novas versões é maravilhoso isso aqui, galera. Porque ele quebra 3x3 e é muito fácil de fazer, beleza? Ó, ah, tá aqui do lado, ó. Você quebra uma área de 3x3. Isso é maravilhoso. Eu nem gasto minha picareta de ferro. Muito bom. Tá, já tenho esse Hammer. Mas eu preciso de fazer um livro, né? Vou dar uma olhadinha aqui quantos cana-de-açúcar eu vou precisar pra fazer um livro. Mas eu creio que sejam três. Cara, eu ia fazer mais terra pra arar e conseguir cana-de-açúcar. Só que eu não tô achando a terra. Então a gente vai quebrar isso aqui. E por enquanto vai ficar assim mesmo. Eu não tô lembrando onde que eu faço terra aqui. Faz um tempo que eu não meto nesse mapa, viu, galera? Os últimos episódios eu gravei, tipo, digamos, seguidos. E já faz mais ou menos uma semana que eu. Nossa, olha o tanto que gasta aqui que faz terra. Eu tinha esquecido. Olha o tanto que gasta de linha pra fazer uma terra, velho. Peguei dois packs, né? Porque ele tem bastante sobrando, então. Suave. Tá bom, acho que não vai dar nem 5 terras. Depois eu posso orar pra conseguir a semente de cana-de-açúcar a mais, né? Pra produzir mais. No momento eu não tô. Não tô com uma base muito grande, não. Quando eu tiver minério infinito, velho, eu vou fazer pedra infinita. E com pedra infinita eu faço uma muralha gigante aqui, tampando tudo, com tocha e tudo mais. Beleza. Com esses três aqui eu vou fazer papel. E eu vou precisar de um livro. Na verdade, eu preciso do book, calma aí. Do Engineer's Book. Só que pra fazer o Engineer's Book, eu preciso de um book normal. Então nós vamos pesquisar aqui como é que faz o Engineer's Book. É esse? Não. Não é nenhum desses. O livrinho do engenheiro, se não me engano. É manual. Manual. Manual do engenheiro. Aqui é só um livro e uma alavanca. Pra fazer isso aqui, eu preciso de plaquitas. Plaquitas feitas.
E agora a gente vai pegar uma linha, uma cana de açúcar, não, uma... essa parada aqui. Ah, eu tenho bastante pedra, viu, galera? Ó, tem um monte aqui, um monte. Vamos fazer aqui, eu não tenho couro, né? E vamos fazer o próximo. Perfeito, com isso aqui a gente já vai poder dar início ao... é, tá, isso aqui fica aí. Vamos poder dar início já com o... gostei disso, hein? Isso aqui tá dando quanto de mais um e mais... mais 7. É muito melhor essa daqui. Beleza. E essa aqui também tem MC, outra também, beleza. Outra coisa que eu quero fazer logo é pegar 9 diamantes pra começar a coletar energia. É. Que cabe. Energia do Project E, né, velho? Não, eu não queria ter clicado ali. Eu sei mexer com o termal. Tá, ele quer que eu faça agora Coke Brick. Esse Coke Brick, se não me engano, é areia, terra, blá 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 blá. Então já vamos dar uma pesquisada aqui, né? Porque com isso eu vou gerar outras paraditas. A gente vai precisar de cobblestone que eu tenho. Areia que eu também dou um jeito de conseguir. Eita, poxa, foi mal aí, galera. Meu celular tá. Tá louco aqui, velho, pesquisando pra mim as coisas. Tá, eu tenho isso. Isso aqui eu preciso colocar dust, né? Que eu consegui fácil. E beleza, cada um eu faço um. Nossa, então eu vou precisar da quantidade razoável de cascalho, viu? E ainda bem que eu tenho um aqui. Tá, esse aqui eu também tenho um pouco. E ash não. Calma aí, deixa eu dar uma olhada novamente aqui. Calma. Porcelano. Eu vou precisar de ash, bicho. Ash e o pozinho. Esse pó. E ash. Tá bom. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui que pode ser de meu interesse. Isso aqui. Eu vou tirar isso aqui tudo daqui. Vou colocar carvão vegetal. Porque eu vou precisar disso aqui pra gerar outras coisas. Então a gente vai colocar carvão vegetal lá. Cara, eu não vejo necessidade em... é, pode ficar assim que eu não vejo problema. Aqui já tem 10? Ah, tá. Ok. Tá, a primeira coisa é transformar esses cascalhos aqui em... eu vou transformar... eu vou deixar 16 aqui. Pra transformar só em areia. Ah, preciso de qualquer forma transformar todos em tudo mesmo, então tanto faz. Tá, como eu tava dizendo, eu vou ter que transformar tudo em areia e depois... eu vou deixar 16 dele em areia e os outros 40 e poucos em... 40 e poucos em dust. Nossa, mano, mas tu também tá... tá bugando tudo aqui, né, velho? Pronto, agora vai. Shift, uhou, areia. Ok, né? 3 ficaram cascalho. São do contra. Perfeito. Mas 64 eu vou transformar... ah, tá, é por causa dessa tocha. Tá, entendi. Calma, fazendo isso? Isso, não tem problema. É, voltando ao que eu tava dizendo, eu vou deixar 16 areias mesmo e o resto eu vou transformar em dust. Olha, cresceu ali. No momento isso aqui tá sendo bem importante, né? Então a gente tem que pegar, plantar novamente. Já tinha crescido uma vez, né? Como já tava no baú. Só tá demorando mais, eu acho que é porque não tá aberto, tá ligado aqui. Beleza. Vamos prosseguir aqui. 16 eu vou deixar como forma de areia mesmo. Ih, caramba. Aí vai eu clico no portal sem querer, tá ligado? Sem querer querendo. Beleza. Ixi, acho que... calma, tem que pegar um pouco a mais aqui de volta. Isso, perfeito. Já foi? Uma porrada só? Isso, assim que eu gosto. Tá, eu também tenho que trazer um barril pra cá, porque eu não vou ficar fazendo 15 mil dust lá fora, né? Pelo menos um barril eu trago pra cá. Calma, um desses, esse aqui. Ok, pego isso, pego isso. Eu tenho que pegar um balde em algum local. Ixi, pior que eles estão lotados de coisa de... esse bagulho que pega fogo aqui. Vamos prosseguir, né? Fazer o quê? Pode fazer muita coisa, não. Então eu vou tacar esse lá. Né? Vai, pega fogo aí. Não tem problema, não. Ah, tá. Ele derrete pra baixo, né? Esqueci disso também. Não, calma. Eu tive uma ideia melhor. Pra cá, você. Deixa eu colocar você aqui. Isso, perfeito. Aí sim. Agora a gente vai ter que transformar isso aqui em 15 milhões de... essa parada aqui, ó. 20 mil vezes. Talvez nem tanto, né? Deixa eu ver aqui. Acho que eu vou fazer até ter 30, galera. E aí com 30 eu consigo... consigo fazer bastante, cara. Só não sei se eu tenho osso pra bastante coisa, né? O osso é o problema. Deixa eu ver se eu lembro. Onde que eu tô pegando osso fácil, véi? Tem algum lugar que eu pego pó de osso facinho. Não, calma, calma, calma. Não criamos pânico. Isso.
Foi mal, galera. Eu tive que dar um corte aqui porque tava entrando indivíduos no meu quarto que não deveriam estar entrando, tá ligado? Então, pronto, feito aqui o último. Eu vou deixar separado aí. Não vejo problema. E eu posso pegar esse aqui de volta, né? Antes que dê mais merda ainda. Tá, eu acho que eu não peguei, né? Pra ele estar ali. Vixe, mas. Opa, opa, peguei. Tá, tá. Tá aqui comigo. É, se parar de pegar aquele fogo, é que tá comigo mesmo. Ok, fiz aqui os. Essa quantidade 16, né? Que eu vou quebrar tudo pra transformar depois em. Aquela parada. Aquela parada. Não, não é aqui não. É com a pá. Isso. Eu peguei um pack, mano. Com certeza eu não vou usar. Eu preciso de 27, então a gente vai fazer a conta agora. Se deu ou se não deu. Não, um faz um? Assim que funciona? É, ixi, é um pra um. Então aqui eu tenho 16, mano. Nossa. Caraca, é ruim isso. Não é bom não. Tá, depois eu tenho que transformar em mais isso aqui, vixe. Eu preciso de 27, cara. É bem ruim, na verdade. Tem aqui 17, eu tenho aqui 16, na verdade. Isso aqui é cobblestone, então tá suave. Vou primeiro pegar essa compressed aqui. Já vou pegar logo, né, antes que suma, sei lá. Vamos deixar aqui no meu inventário e eu vou transformar esse... A parte mais difícil tá sendo transformar esse aqui em ash. O ash a gente consegue com graveto, que maravilha. Então a gente vai precisar de muito graveto. Realmente, a gente vai precisar de muito graveto. Não vejo necessidade de tanto graveto, não. Isso tudo aqui, galera, pra poder fazer um crusher. Pra você ter noção. Eu vou... Com essa máquina, eu vou conseguir um óleo diferenciado. Que eu vou usar na madeira. E essa madeira vai me poder fazer várias coisas, tá ligado? Então é realmente importante para a evolução da série. Eita. Ah, eu fiz sem querer, foi mal. Nossa, barulho de Enderman diretão aqui no meu ouvido. Será que já deu? Acho que eu vou ter que fazer um pack de graveto, então, né? Meio ruim. Tá, vamos deixar aqui. Deixa eu ver, ó. Cada um desses eu ganho 4, se não me engano. Ali foi 6, aqui foi... É, não, ganho 2, bicho. Não, mas tá bem perto até. Deixar um pack ali queimando, né? Pelo bem na nação. Ok. Um pack. Vamos só transformar essas últimas aqui antes que, né, acabe, digamos assim. Acabe meu machado e eu não tenho mais graveto pra fazer outro machado e lascou. Beleza, feito aqui com sucesso. Vou deixar... Eu vou transferir pra 3. 3 tá meio bugado, né? É, tanto faz aqui, na verdade. Tá meio bugado de qualquer forma. Vamos deixar aqui queimando. Ixi, travou. Não, não crasha, na moral. Na moral, eu tô fazendo backup toda vez, viu, galera? Eu acho que não vai crashar, então eu tô falando aqui por cima. Mas eu tô fazendo backup desse mundo toda vez que eu termino de jogar. Por favor, jogo, volte. Volte, jogo, na moral. Porque eu aproveito e penso, como é que eu tô conseguindo... Como é que eu tô conseguindo... Farinha de osso, cara. Que eu acho que eu tô conseguindo dar uma forma mais fácil. É, voltou ao normal aqui. Só que farinha de osso, como é que eu tô conseguindo? Tá, aqui eu tenho osso, osso mesmo. Mas farinha de osso. Recipe. Eu tô conseguindo de alguma maneira fácil, cara. Não é daqui, não é, não é, não é, não é. Não é daí também. Não sei, velho. Ai, que louco, não. Wooden mesh, iron mesh, silk mesh. Aqui tem 7% de chances. Tá. Será que não é assim, calma, usos? Tem alguma maneira de eu conseguir mais no momento que eu estou? Não tem no momento, não. Maravilha. Tá, uma coisa que eu tava querendo fazer, galera, é o... É a forma de processar e duplicar minérios pelo Applied, só que eu não achei nenhum cristalzinho deles. Isso é ruim. Então vamos transformar isso aqui tudo, que vai dar 13, né? Maravilha, 13 são muito bons, nossa. Uau. E vai dar menos ainda no futuro próximo. Pegar, aproveitar e pegar esse daqui. Porque... Não, mano, eu odeio esses... É sempre na fornalha, né? Não, não, não é sempre na fornalha. Vai dar menos mais porque... Vai dar menos ainda porque eu uso 4 pra fazer um daquele. Caraca, isso aqui vai ser muito louco, velho. Olha isso. Tá, poxa. Tá, eu tenho 3. Depois vai ser uma estrutura multiblock, então, né? No detect. Tenho 3, é... Ah, ele... Ah, já vai me dar um... Ó, já vai me dar um tanque. Daqui ele vai pedir pra fazer o do... Ele também vai pedir pro do Nether aqui. Ok. Enquanto... Isso aqui eu provavelmente vou fazer em off, galera. Enquanto isso, eu vou... Prosseguir com as outras quests aqui que já dá pra fazer.
Tá, o meu intuito, galera, não é essa aqui, se não me engano, não é exato, não é essa. O meu intuito é, ó, a gente fazer o gerador mais básico que tem, que é esse aqui. E com esse daqui, fazer alguns dele, pelo menos, é começar a gerar energia pro Crusher. Que o Crusher... Acho que é assim que se serve. Crusher... Não, é... Na Shu não, é Crusher. Sim, ele é... Ó, ah, é aqui que eu tava. Pistão, ferro e, ó, essa parada aqui. Essa parada aqui é só um baú. Como é que eu faço um baú? Simplesmente com a madeira do Immersive. Que ela é feita com... Não sei explicar. Com balde da paradinha que eu vou tirar dessa parada aqui e madeira. Entendeu? Por isso que eu quero o Crusher e aquele Solar. Ó, vou mostrar aqui o Solar. Com o Solar Panel mais básico, a gente dá pra fazer suave, ó. Que é madeira normal, redstone e isso aqui, que é vidro e ferro. Entendeu? Então dá pra fazer pelo menos uns 8 desses aqui. E eu vou ter minérios duplicados, cara. Com minérios duplicados já vai ser a mão na roda. Que eu já vou ter energia e vou ter como duplicar minérios. Então vai ser bem mais fácil, mão na roda. Quem inventou essa gíria, né, mano? Mão na roda é um bagulho ruim, não é um bagulho bom. Essa plantação aqui também tá rendendo bastante frutos, né? Que eu tô me alimentando dela pra só, né, na verdade. Só que enquanto isso, galera, o que eu quero mais fazer? Eu quero fazer mais. É, pode ser interessante a gente vir pra cá mesmo, ó. Pra geração de cobblestone. Só que eu vou precisar de bastante coisa, então vamos começar, né? Upgrade. Upgrade. Eu tenho que começar com bastante coisa aqui. Por exemplo, isso aqui eu já tenho e isso aqui eu não tenho. E isso aqui eu preciso de coisas mais chatas. Que é bem chato, na verdade. Que chato, viu? Tá, vamos fazer. Vamos fazer, vamos lá. Deixa esse aqui que eu não tô usando no momento. O resto pode ficar no meu inventário. Eu vou precisar de ferro, redstone e pérola do fim que eu não tô achando. Por que que eu não tô achando se eu tinha essa parada? Ah, tenho sim aqui, beleza. Então vamos prosseguir. Eu tenho pérola do fim e também olha o tanto de inimigo que tem lá fora, galera. Tipo, qualquer coisa eu posso matar 1 bilhão deles de manhã. Só fazer um telhadinho e ir chamando eles um por um. Tá, isso aqui eu acho que já é o suficiente de ash, né? Não precisa de mais que isso. E tá. Eu não tô ganhando experiência pra fazer isso. Mas vamos prosseguir aqui. Vamos começar com o Cobblestone Generator, tá? Eu tenho ouro aqui, não tenho? Não. Em off eu vou minerar, então tá suave. Tá, isso aqui dá pra fazer por aqui? Não dá. Então a gente vai pro próximo passo, que é isso aqui. A gente vai precisar de um bloco de carvão e redstone. Como é que faz isso aqui com isso aqui? Isso aqui a gente faz com isso. Um quebrador de vidro. Ah, essa parada aqui ela quebra vidro sem perder ele. É interessante, viu? Tá, a gente bota um, que eu adorei essa paradinha aqui deles. Mó legal. É assim, se não me engano, exatamente. Já fomos pra primeira parte, né? Primeira parte feita. Eu adoro essa parada aqui, galera. Porque eles conseguiram deixar, ó, que ficasse bonitinho, cara. Dois ali fica dois, entendeu? Muda a animaçãozinha. Cara, adoro essa parada aqui. O Extra Utilities é sempre legal, cara. Desde antigamente. Ok. Vamos pro próximo passo. Isso aqui eu não tenho. Isso aqui agora eu já posso fazer, né? Se eu preciso só pegar 9 carvões. Ah, eu não sei pra que serve essa parada aqui, mas serve pra alguma coisa importante, eu acho. Beleza. Um bloco de carvão, eu vou fazer um Resonator. Tá. Resonator, feito. Beleza, já podemos deixar o Resonator aqui, que eu vou utilizá-lo. Ele precisa de uma coisa chamada Grid Power, que eu posso fazer, ó, simplesmente assim, ó. Extra Utilities. Extra Utilities? Sério, que você tá bugado? Calma, acho que se eu botar um arroba aqui. Isso, ficou mais fácil. Se eu fizer uma paradinha chamada. Isso! Manual não sei o que. Vou precisar de mais um desse, né? Legal. Tá. Com mais um deste. Mais um deste aqui. E isso aqui que é moleza. Se eu. Bem, lembro, eu já tenho essa parada aí. É, pra ver se eu não lembro muito bem, não. Eu tenho exatamente 4, né, mano? As chances aí da. Tudo bem. Vamos prosseguir. Caraca, eu não tenho nada, mano. Nossa. Eu vou pegar. Cadê a madeira? Eu acabei de puxar. Vocês viram que eu puxei a madeira, né? Não tô ficando maluco. Acho que ela veio pra cá mesmo. Caramba. Aqui tem uma durabilidade, tomara que não quebre exatamente, não quebrou. A gente pode fazer essa parada aqui. E pode fazer essa parada aqui. Ah, eu preciso. Nossa, mas. Ah, não, não, beleza, beleza. Eu não tenho pedra polida, né? Que eu vou ter que fazer aqui. Vamos fazer.
Mas o que eu posso fazer no momento? Só chorar mesmo. Enquanto tá sendo feito aí, isso aqui, galera, simplesmente vai me girar essa manivela e aí vai gerar energia pra essa máquina aqui, beleza? Ela precisa de energia pra funcionar. E deixa eu só dar uma olhada aqui. Isso aqui ela precisa de quanto pra funcionar com isso aqui? Vai, Resonator. Precisa de quantos Grid Power? Eu não sei quantos precisa, mas parece que é bastante. Sei lá, ficar rodando por um tempo eu gero o suficiente, tá ligado? Tá, aqui eu só vou precisar de 4 pra poder terminar essa alavanquinha. É, manual, ela vai ficar manualmente, eu vou gerar, né, energia. Tudo isso pra poder fazer uma parada de coletar pedra pra mim automático, né, pedra. Fica a coleta de pedra automática, tem outras coisas boas além de... Tipo, eu posso ter uma muralha gigantesca, né, velho. Que isso é bom, não é ruim. Não é ruim, se não é ruim, é bom. Cara, eu não sei o que vai no meio. Não vai nada no meio, porque só usam duas. Perfeito. Essa parada aqui eu posso colocar em qualquer lugar, que se eu girar aqui, ó, ele vai... Ele fica girando 15, de 15 em 15, então é perfeito pra mim. Ah, eu nem preciso ficar clicando, só de botar a mão aqui, ele já gera pra mim. Beleza. É, ok. Vamos para o próximo passo. Já tem uma geração de energia, tem essa parada aqui. Vamos voltar pro upgrade. Ah, precisa de ouro, né? Exato. Então vamos para o próximo passo, que é o... Transfer Node. Eu acho que é, continua o mesmo nome, exatamente. Transfer Node. Transfer Node. É o de itens. Isso aqui eu tenho, isso aqui... Olha, o baú aqui já entra o próximo passo, que é o baú normal, né? Não tenho ainda. E isso aqui também é outra coisa que eu não tenho ainda. Que é Steel Plate. Eu posso fazer com aço. Mas como eu consigo aço? Como eu adquiro aço, né? A gente vai descobrir agora. Se não me engano, dá pra fazer exatamente, ó, pra Blast Furnace. Pra fazer a Blast Furnace, ó. A Blast Furnace já é outro esquema. Eu tenho que ir no Nether e é depois daqui, ó, se não me engano. Aqui, ó, essa aqui é a Blast Furnace, tá ligado? Então, ó, deixa eu voltar aqui pra vocês verem como é facinho fazer, né? Eu tenho que ir no Nether, que eu vou conseguir essa parada aqui, provavelmente. É, não, isso aqui dá pra fazer só... É, dá pra fazer pelo Tinkers, né? Consome a madeira pra fazer isso aqui. E aí depois eu tenho que pegar essa parada aqui e depois tacar tijolo do Nether que eu consigo... Como que eu consigo essa parada aqui? Ah, com lava e redstone eu consigo, que é suave, beleza. Mas isso aqui é o quê? Que, hã? Como assim? Eu vou pegar um bloco de carvão vegetal e queimar. Você vê, dá pra fazer isso aqui? Dá, mas são muitos processos. É praticamente igual ao primeiro, cara. Nossa, então pra me pegar cobblestone eu vou precisar de bastante coisa, viu? Mais que eu tava na minha cabeça imaginando. Ok, eu vou quebrar você. Deixa eu te quebrar e plantar mais aqui. Eu nem preciso, no final das contas, arar essa terra aqui, velho. Eu vou até plantar mais aqui, né? Deixar já plantadinho. Ó, finalizou. Beleza. Bonitinho, bonito. Opa, isso aqui não era pra dar aí. Mas, caramba, galera. Foi um grande progresso esse vídeo aí. Foi um grande progresso mesmo. Só que eu tô meio parado nos processos manuais, né, cara? Não tô tendo muita coisa pra fazer, entre aspas. Ok, tá, deixa eu me situar aqui. Isso, falta bem retinho. Deixa eu me situar aqui porque uma coisa que eu tenho que fazer é livrar coisas. Tipo, isso que eu não tô usando. Isso que eu não vou usar muito, vai demorar pra me usar. Isso que eu vou usar já. E pedra, eu acho que eu destransformei muito a pedra. Até que não, né? Mas tá. Isso é pra lá. Bom, que já tá limpando meu inventário automático. Esse Survivalist Generator vai demorar pra mim usar. Isso aqui também vai demorar um pouco, pelo que eu tô vendo. Agora, galera, em off eu vou, acho que vou terminar essas... Terminar esse aqui, os Coke Bricks, e... Acho que é isso, galera, que eu vou fazer em off mesmo. Porque depois a gente já consegue já continuar com bastante coisa, cara. Continuar com bastante coisa mesmo. Essa parada aqui eu vou deixar bem aqui embaixo, porque eu não tô usando. No momento, vou usar depois. Agora no momento não. Essa aqui também faz parte. Isso aqui também, né? Continuidade ali. É, aqui, isso aqui, aqui. Isso aqui vai pra colar. Ou pra colar, né? Se tiver espaço, tem. Isso aqui, beleza. Acho que eu já vou fazer logo mais dois hammers. Eu vou terminar o vídeo, né? Porque em off que eu vou minerar. Que tem mais cobre, beleza. Então é isso, galera. Quem gostou do vídeo, clique em gostei, que é o mesmo botão de curtir no Facebook. Inscreva-se no canal para assistir aos vídeos e compartilhe o vídeo para o canal crescer. E, consequentemente, eu trazer mais conteúdo. Falou, F10.